poder apontar prioridades na construção de um mundo melhor. Pelo endereço do site myworld2015.org, os interessados... Being gay. Being lesbian. Bisexual. A violência contra a mulher é crime. Denuncie. Eu digo não à violência. Una-se pelo fim da violência contra as mulheres. ACNUR tenía entonces un gran reto, poner un alto. We all remember where we were on the 19th of August. Entender, respeitar toda a posição e um pedaço de pão. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar. Andar com fé eu vou, que a fé não costuma falhar.